seu povo nessa causa santa. O Espírito Santo já se move em nós, se move em nós, ungidos do Senhor. Nós contando ovelhas para esse avivamento, sinal dos tempos, novo Pentecostes, fogo santo, consolador. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. A nossa arma, o sacrifício, o poder de Deus, Ele vai na frente em toda a sua glória. Ele é vitória e eu sou vencedor. Foi um sacrifício que Elias pôde abrir o céu. Fogo foi caindo com o poder do alto e acendendo o altar com o fogo do Senhor. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar. A nossa arma é o sacrifício e o poder de Deus. Ele vai na frente em toda a sua glória. Ele é vitória e eu sou vencedor. Foi um sacrifício que Elias pôde abrir o céu. Fogo foi caindo com o poder do alto, acendendo o altar com o fogo do Senhor. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem poder de Deus nesse lugar.